Aí, minha galerinha, acendendo aqui a fogueira, moçada. Aí a fogueirinha não é tão grande, galera, mas dá pra gente brincar aqui. Todo ano a gente faz essa fogueirinha aqui, apesar de estar se acabando, né, moçada? O costume. Olha, pra vocês verem aí, ó. Mostra aí, maluco. Na rua não tem mais nada, não tem fogueira, mas algumas pessoas, moçada, que ainda faz aqui, os que faz ainda, tá se acabando, galera. Tradição, aos poucos tá se acabando. Mas aí, E também o próximo final você também vai fazer, né? ou sim, todo ano aqui a gente ainda faz ainda. E a gente se senta aqui, o menino brinca, roda, solta fogos, traque, bombinha. E aí, é assim, moçada. Aí eu tô acendendo aqui, ó. Vocês estão vendo aí, ó. Fogueira de São João, moçada. Aí,